Xadrez. Roque na aula da dama. Contra-ataque de negras. Somente porque brancas rocaram na aula da dama, não significa que seu ataque chegará primeiro. Neste exemplo, a estratégia de brancas é frustrada pela iniciativa de negras. No gráfico ao lado, brancas rocaram na aula da dama e posicionaram as torres na ala do rei, esperando atacar com o movimento G4. Contudo, a diferença aqui em relação à partida anterior é que negras estão desenvolvidas e têm possibilidades de contra-ataque. Negras jogam cavalo toma C3. Um grande sacrifício, expondo o rei adversário. Brancas respondem com B toma C3. E negras jogam torre toma C3, com xeque. Dama A3 também seria um lance interessante. Mas com o lance de torre, negras ganham tempo, com o xeque, posicionando a torre de forma ameaçadora, cravando o bispo em D3. Brancas respondem com o rei B1. Se houvesse jogado ao invés de rei B1, rei D1, negras teriam resposta dama A3. Agora negras jogam dama A3. Ameaçando torre toma D3. O cavalo defende o bispo, cavalo B3. E negras continuam colocando pressão sobre a peça cravada, por meio de bispo A6. Brancas são obrigadas a defender sua peça, não tendo tempo para avançar seus peões na ala do rei. Observe como a iniciativa está toda com o jogador de negras. Agora, negras jogam bispo C4. Negras trazem outra peça em direção ao rei branco. Posteriormente, também poderão trazer a torre de F8 para C8. Brancas tentam se defender por meio de cavalo C1, porém negras já possuem peças suficientes para resolver o jogo com um ataque tático. Negras jogam torre toma C1. Por meio desse movimento, negras removem o defensor da casa A2. Brancas jogam torre e toma C1. E agora negras respondem com dama toma A2, mate. Rocar na ala da dama é uma estratégia agressiva, mas também é arriscada se negras conseguirem mobilizar um ataque primeiro.